E aí pessoal, esse aí é o peixe arqueiro. Ele é um peixe que cospe água para caçar, sendo considerado um atirador de elite das águas. Ele comprime rapidamente a cavidade oral, obrigando a água a sair por um tubo formado pela língua, pressionada pelo palato, e consegue ejetar água a distâncias de até 2 metros. O peixe consegue arrancar insetos que estão firmemente presos à vegetação fora da água. Assim que os insetos são derrubados pelo jato e caem na água, eles são imediatamente devorados pelo peixe. Eles conseguem ainda saltar para fora da água para capturar diretamente os insetos que estão sobre as folhas das árvores. Muito bacana, né? Me sigam aí para mais vídeos.